Não se preocupe, seja feliz agora com o iPhone 15 Plus. Ele vem com uma super bateria 4.383, com carregamento rápido e recarga sem fio, além de trazer também o sistema de detecção de acidente. Sua câmera traseira é dupla com flash, sendo a principal de 48 megapixels com estabilização ótica por deslocamento de sensor e zoom ótico de 2 vezes, e a de ângulo aberto de 12 megapixels. Completa de recursos, como modo noite para ambientes escuros, modo cinema, modo ação e filmagem em 4K. Já a frontal, também de 12 megapixels, faz desbloqueio facial rápido e seguro e é ideal para selfies e FaceTime, além de também ter modo noite e modo retrato. Tem design resistente para quedas bruscas e proteção contra água e poeira, com tela infinita de 6.7 polegadas Full HD Plus. Ele chegou diferenciado com um Note dinâmico, ocupando menos espaço e criando uma forma interativa para notificações e atividades. Conta com alto-falantes estéreo, rodando o sistema iOS 17, com um excelente processador Hexa-Core da geração Pro anterior e 6 GB de memória RAM. É dual SIM, com internet por 5G, além do 4G ou Wi-Fi bem rápido e com 3 opções de armazenamento, 128 ou 256 ou 512 GB. Ele pode valer a pena na seguinte faixa de preço. E é claro que traz tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E agora você confere uma comparação de tamanho e mais informações. Aproveite e se inscreva também no canal.